Ministro Finanças até tem cada fulan governo gasta o sambot ba utilização viatura estado. Ministro Finanças Rui Augusto Gomes declara durante ne estado fakar osang homontante bot ba viatura estado nebe funcionário no cargo chefia sira utiliza halau serviço iha kada ministério. Osang hirak nebe governo gasta makhalo manutenção ba kareta combustível no selutan. Konitare ba tinan sanuno kasing walo nila, osang nebe gasta ba mina namos manutenção ao yenuno sinay. 14,3 milhões de dólares. Antes ne iha loron sanulu resintolu liba Ministério Finanças hasai ka distribui ona circular número ida bara oitavu bara zige emi trasu MFI bara tinan rihun rua rua nulu resin rua trasu zero ida bakada ministério instituição no serviço autônomo hotu kona base staun realokasaun viatura estado. Teru no instituição hotu tem que estaciona veículo estado hotu iha resinto ministério no instituição autônomo estado. Utilização veículo estado tem que excepção, bele circula fora husi ora serviço, hanesan saúde, serviço segurança, bombeiros no entidade seluk. No iha loron sanulu resin walu fulane, Ministério Finanças halau socialização konaba padrão no procedimento realocação veículo estado nian. Tuir dadu susi direção geral gestão patrimônio estado hatudu, viatura hirak nebe dadaune fixa ihalina ministério hamutu krihun rua atus hat sianulu resinen. Gasparinha de Souza, Zuvial da Costa, Ziemen.